Estamos aqui no Asilo São Vicente de Paula e nós observamos que as pessoas ficam ansiosas quando veem esse equipamento de televisão e todo mundo tem uma história para contar e as pessoas acenam que querem contar a sua história. O rapaz ali quer contar a sua história. Conte sua história para nós. Nos meus dias castigado pelo tempo, sufocando os sentimentos, eu escrevo a minha história. Com amor, esperança e fé em Deus, custou muito sacrifício pra formar os filhos meus. Neste asilo, unido pelo tempo, um replay de pensamento faz a cabeça girar. Revivendo na memória o que sonhei, quase no fim da jornada perguntaram onde eu errei. Hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz, hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz. Nas estradas tortuosas desta vida, foram tantos livramentos e os perigos vi passar. Passos lentos e um olhar já distorcido, e o meu grito de alerta, porque não vem me ajudar? Hoje é dia de visita, espero a hora, todos já foram embora e ninguém veio me ver. Meus olhos de chorar não têm mais brilho. Pelo amor de Deus, meus filhos, me ajudem a viver. Hoje sou um tanto pai, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto